Programa Vaguinho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos. Lacei a sua audiência, porque começamos o nosso programa assim, ó. Prepare-se, porque a partir de agora o Sistema Brasileiro de Televisão, SBT, apresenta Vaguinho Animal. Pra você que tá comendo frango com polenta. Eita, lasqueira, estamos aqui, galera, com muito amor, com muito carinho. Enquanto você tá comendo carne, ou se comendo danoninho. Ei, rapaz, danoninho, quando era criança passava a vontade de danoninho. Então, galera, beijo no coração de vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Primeiramente, quero agradecer a Deus, em nome do Senhor Jesus, por me dar saúde. Nós passamos recentemente por uma cirurgia no joelho. Só quem opera joelho que sabe, né? A cirurgia não dói, claro, mas a fisioterapia, a gente, ó, tem que ter muita opinião. Mas em nome do Senhor Jesus, em breve vou estar pulando corda, andando de bicicleta, fazendo academia. E quem sabe até jogando uma bola, né? Uma bola joga aí, não tem problema não. Então eu quero aqui desde já agradecer um dos melhores ortopedistas ou também esportistas, não só do Brasil, mas da América. Dr. Gunter Sgarbosa, campeão de jiu-jitsu, professor, doutor, médico, ser humano, nota mil. Dr. Gunter, obrigado pelo carinho, que Deus continue te capacitando e abençoe não só o doutor, toda a sua equipe, toda a família. Agradecer também ao Dr. Forne, professor, diretor de hospital, pertence também, trabalha ali, né, junto com o Dr. Gunter, faz parte da equipe ali. Enfim, Dr. Gunter é um dos médicos ortopedistas mais renomados do Brasil, só isso. E também quero agradecer a nossa fisioterapeuta, doutora Vivien Zanfolin. Procure o Instagram dela aí, gente. É uma fisioterapeuta que você tem que conhecê-la. O trabalho que ela desenvolve, tudo que ela usa ali é de excelência, viu? Eu tô pagando, meu gente. É porque realmente eles são pessoas fora da curva. São pessoas extraordinárias, profissionais que a gente tem que tirar o chapéu, com certeza. Então, gente, então eu não posso fazer minhas estripulias, não posso dançar por enquanto, não posso pular. Tô aqui ainda com o joelho dolorido, mas tô aqui firme, eu tinha que voltar, né? Que Deus é minha força, minha rocha, minha fortaleza. Então abre essa porteira aqui atrás, Michael. Começa o programa mais animado do Brasil. E os cowboys e cowgirls gritam, segura, peão! Porque chifre de mulher brava não tem direção. Se fosse a final de a Copa do Mundo e se eu fosse o Tafarel, eu falava, sai que é sua. Não bateu pra fora, vai branco. Levou na mão dele, levanta a mão do patrão, explode, bonitinha. Faz barulho, moleque maçudo, maçudo, Moura. Ele vem de Emilianópolis, é a última, começou no penhasco da disputa final do Marcelo, bateu, vai Eldo, ameaçou, entrou na mão dele, é só levar. Administra, nosso estilo, moleque louco, é guerreiro, puta porra. Que é isso, Gorgeiro? Começa a viagem dos outros segundos, começa! É a disputa semifinal, Carlos André Oliveira! Ele tá no pino, ele vai parar, ele parou! Obrigado você pela presença, tá? A presença de vocês aqui está brilhando mais nossa festa ainda, tá? Essa festa ela estava esquecida há algum tempo já, né? O pessoal tinha
abandonado a tradição. E aí, como o prefeito gosta bastante, né, da tradição, aí ele fez questão que essa festa voltasse para a alegria da cidade, que todo mundo ficou muito feliz. Inclusive, colocou resgatando tradições na festa. Foi um belo de um resgate, resgatamos com chave de ouro. Eu sabia o que significava trazer Rancho Primavera, Carreira e Capataz, Léo e Rafael, trazer o Vaguinho Animal para cá. Eu sabia da importância disso daí. Eu tinha certeza que para o sucesso da festa, teria que ter essas pessoas. Seu Luiz e Marira também. Então, eu tinha certeza disso daí. Então, nós empenhamos com bastante responsabilidade, tá? Não tiramos dinheiro de saúde, não tiramos dinheiro de educação, tá? Para poder trazer essa festa que eu acredito que vai ficar na história de Murutinga do Sul. Ele vem no anjo. Agora, o bateu pra fora no coração. E o atingente entrou na mão dele, levando o negão, rodando pra trás. O moleque louco, o batom do acesso do sul. O pátio! O gato que não corna, a contrigo da cancela, bateu pra fora do chão, pra quem te aguenta, com o negão, rodando pra trás. Volta, moleque, volta, moleque, volta, moleque. Ele voltou, acertou. O louco. Agora no casco do canta cara mineiro, bateu pra fora, vai fora, vem do homem, Júlia do Marcelo, afastou, pega, pega, volta moleque, e voltou, ele voltou, ele voltou, que cara. Bino, já fiquei sabendo que eu tô com um campeão de Barretos aqui do meu lado, é verdade isso, Fabrício? É verdade. Conta pra gente um pouco como isso aconteceu. O ano passado me mantive bem no ranking do campeonato, fui no Barreto, no Internacional, montei bem, se eu tirei os seleção de animais lá e me consagrei campeão. E hoje você atualmente está em terceiro lugar aqui em Murutinga. Estou em terceiro lugar aqui na competição, consegui firme aqui na semifinal, procurar parar no meu turno da semifinal e ir quente na final. Tem algum segredinho que você pode contar que vocês fazem antes? Não faz não. Só pra nós. Não faz não. Não tem segredo. Não. Vai na sorte. Como tá o coração hoje? Ah, tá tranquilo, graças a Deus eu venho. Tô em segundo no campeonato, no ranking geral. Tô com a cabeça boa, continuar com a cabeça que eu tô e só parar nos bois mesmo. Hoje a equipe mais bruta, rústica e sistemática do Brasil está aqui. Vem eles hoje, Carreira e Capataz, acabaram de gravar um mega de um DVD. DVD bacana, daqui uns dias, é um DVD que a gente está lançando ele passo a passo. Ficou bem legal, participações maravilhosas. Então eu acho que a gente vai colher muita coisa ainda em 2023 desse DVD. Não só o DVD, mas aqui uns dias a gente já está preparando, separando o repertório para lançar um EP. Mais voltado para os modão. Opa, vai ser um pouco diferente. A gente vinha gravando um sequencial chamado De Volta às Origens. A gente resgatou muita música raiz mesmo. E o De Volta às Origens 3 a gente espera ir a fundo, mas não tão a fundo. Gravar com as coisas que a gente gosta pra caramba, mas nunca arriscamos gravar. Vai ser uma coisa diferenciada. Certeza, galera! Sigam a gente aí nas nossas páginas, aí nas redes sociais, Instagram, arroba Carreira e Capataz, lá no Facebook, nosso canal também, tem muita coisa boa. And held my own, been a friend alone.
momentos antes o coração fica como, Murilo? Ah, fica batendo 1000 vezes por hora. A pressão é bastante, ansiedade, mas a gente tenta controlar com o psicológico. E a família tá aí? Curtindo, participando também? Família veio tudo hoje. Pra torcer. Pra torcer. Então o primeiro lugar vai ser do Murilo hoje. Se Deus quiser, amém. Ô Loreno, bora, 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 começou, começou. É o Chapecó, o animal, catabanga, caiu, olha que coisa linda. Tá rodando na boca do gato. Pra você. Ele é o atual campeão de Barretos. Isso é rodeio, gente. Ele é o Murilo Henrique Oliveira de Pereira Barreto, começou! Eu topo em baile, circuito Rancho Primavera, animal tá pra ele! Olha o balé dos 8 segundos! Um apoio rural pra você! Começa os 8 segundos, vamos lá galera, aplaude e incentiva ele! Animal Batman rodou dentro da boca do tacho! Campeão do Barretão, vai embora ele. Na adrenalina dos 8 segundos, começa, começa, vambora, Fabrício. Ele vem no animal, café pra ele. É o atual campeão do Barretão, quero aplaudir. Aplaude ele, pode pular. A partir de quantos anos você já sabia? Não, quero ser peão de rodeio. Cara, eu comecei de... Tava acabando de fazer 14 anos. E 13 pra 14 anos, eu comecei a treinar em bezerro. Então faz pouco tempo, né? E a gente percebe que o Léo está sendo destaque aqui com tão pouca idade, 19 aninhos só. E tem muita gente que tem o dobro da sua idade e não chegou nessa posição que você está hoje. É, isso aí é fruto do meu trabalho, do meu treino. Treino dia a dia para melhorar cada vez mais, aperfeiçoar. É, porque é um sonho da gente. E vamos aí na mais uma noite de disputa. É o jet disputa final, seja que dá vontade de ir. Quem tá com o Muriel também? Oh, para os trovões azuis! Longa estrada da vida. Eu que, o quê? Vou correndo e não posso. De novo? Que isso? É a Tecon, engenharia Tecon, construtora. Atenção, senhoras e senhores, parem tudo que vocês estão fazendo. Porque eu vou falar da melhor construtora de Araçatuba, Birigui, Presidente Prudente, Três Lagoas e Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para realizar o meu e o teu sonho há quase 30 anos. É aqui, Tecol Engenharia, Tecol Construtora, em nome do nosso engenheiro-chefe, o seu Aurélio, nosso presidente, o seu Valdir, todos os construtores e construtoras, engenheiros e engenheiras, arquitetos e arquitetas, nossos corretores e corretoras, a família Tecol Engenharia, Tecol Construtora, vos lhes apresenta aqui em Araçatuba o mais novo lançamento residencial de apartamentos, torre de 8 andares, que é quem? Da onde, Maguinho? É o Firenze, olha que nome chique, onde você vai morar? Vou morar no Firenze. Gente, ali no alto da Rua Aviação, uma das melhores ruas, uma das melhores localizações de Araçatuba, até que vem com mais novo empreendimento, que é o Firenze Residencial de Apartamentos. Lá, mais um que vem, o Dubai, o Caparrós, é mais um grande lançamento, com assinatura Tecol, direito Tecol Construtora, parcelas que cabem no seu bolso, subsídio do governo, só não compra apartamento da Tecol hoje, quem não quer mesmo, tá? Porque se você fizer a comparação com a concorrência, você assina na hora o contrato da Tecol, direito Tecol Construtora. Lembrando que a Tecol financia até a sua entrada, isso mesmo, não tem entrada? A Tecol banca pra você, rapaz, é isso daí. Não só Araçatuba, com grandes lançamentos, porque tem também o Paquerê Residencial em Araçatuba 1 e o 2, rodovia Caran Resex, sentido Engenheiro Taveira, já foram entregues mais de 600 casas, serão quase 2 mil no total, lá você vai ter a casa dos seus sonhos. É o novo bairro de Araçatuba.
quem tá lá já tá super feliz, já tá morando. A qualidade das casas do Paquerê 1 e 2 não tem para ninguém. É mais uma super qualidade com a assinatura Tecol, Gerê Tecol Construtora em Birigui. Grandes lançamentos na querida Birigui, a capital sul-americana do calçado infantil, na querida Presidente Prudente e também, é claro, Três Lagoas, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. É a super marca Tecol, Gerê Tecol Construtora, realizando o meu e o teu sonho. Rondon, coxa! Epa, deu até vontade de eu lamber um sal agora. Nossa, não falou isso não, né? Foi sem querer. Então você virou boi. Não, gente, entra no clima da brincadeira. Rondon, coxa. O que você põe no coxo? Você põe sal, você põe ração, você põe proteína pro seu animal. E é claro, os melhores confinamentos do Brasil só usam essa marca. É o melhor coxo de cimento da América Latina. Rondon Coxos, sobre o comando do Senhor Jesus, onde a nossa força, o grande presidente Oséias, a patroa Luciana, os filhos diretores Juliano, Reuel, Genro Alo e toda a família Rondon Coxos. Gente, o Brasil inteiro compra coxo de cimento da empresa Rondon Coxos, porque durabilidade, qualidade, estribagem de ferro, é um coxo para toda uma vida. Não só coxos para gado de corte, gado de leite, também agora tem coxos para ovinos, é isso mesmo, sua ovelha, seu cabrito, vai ter lá aquele coxo maravilhoso para os seus ovinos. E é claro também, gente, poços para alambrados, fossas sépticas, comedouros, bebedouros e muito mais. Faça como o grande amigo Zé Neto, da dupla Zé Neto e Cristiano Gatinho do Zóio Verde, é 100% cliente da Rondon Coxos. Quem mais, Vaguinho? Capataz, o bruto da viola do sertanejo, o menino também é cliente de Rondon Coxos, e o Fiduma, da dupla Fiduma e Jeca, só com o sucesso da morena no chapéu preto, é um super cliente também Rondon Coxos, entre outros artistas. Rondon Coxos, aonde o Senhor Jesus é a nossa força. Programa Vaguinho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos. Pensou em coxos, pensou em Rondon Coxos. Soluções em concreto pré-moldado. Os melhores coxos são fabricados pela Rondon Coxos. Acesse o site rondoncoxos.com.br. Ligue ou faça seu orçamento pelo WhatsApp. Rodovia Marechal Rondon, quilômetro 517, em Birigui. Força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. I woke up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Programa Vaguinho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos. Estamos de volta, galera. Ai, que vontade de dançar um forrozinho, forró, forró gospel. Tem forró gospel, Marquinhos? Existe? É, hoje em dia tem até carnaval gospel, né, rapaz? O povo volta tudo. Daqui a pouco tem até um... deixa pra lá, né? Enfim, estamos aqui em nome do Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado pelo carinho, Pai Geraldo, mamãe Glória, amo vocês. Muito obrigado pelo carinho a todos os papais e mamães do meu Brasil. Um beijo no coração de vocês. Não espera chegar o dia dos pais, não espera chegar o dia das mães, o dia das crianças, para você abraçar o seu pai, sua mãe, seu filho e falar que você o ama, abraçar o vovô, a vovó, viu? Dê valor enquanto tá vivo aí, viu, galera? Por favor! E vamos, claro, gente, mandar um grande abraço para quem agora? Para a querida Nova Itapirema, em nome de um dos melhores prefeitos do estado de São Paulo, um dos mais respeitados do estado de São Paulo, respeitado mesmo, em gênero, número e grau. O prefeito Jura, da querida Nova Aliança, estará realizando o festival Eu Amo a Minha Cidade, dia 16 agora de dezembro. Então, Nova Itapirema, Nova Aliança, cidades vizinhas, sintam-se convidadas. Em nome do grande prefeito Jura, mandar um abraço ao vice, todos os vereadores, Câmara Municipal, meu grande abraço. O homem que manda lá, comanda o dinheiro à verba, o nosso amigo Vanderlei, grande diretor. Em nome da Inova Filmes, Inova Produções, assessoria de comunicação. Ele, grande empresário Bernardo, Deus abençoe você, Bernardo. E um grande empresário do setor da construção civil, da região lá de
José Bonifácio, Mendonça, São João do Rio Preto, que é o César, além de um grande empresário, é um grande cantor que canta no estilo do Bruno e Marrone, e vamos trazê-lo aqui ao vivo em nosso programa. Brunão, um abraço, grande Bruno, onde o César canta pra caramba. Não, Bruno, porque o Bruno, tomando um abraço pro Bruno, do Bruno e Marrone, porque através do YouTube, com certeza, e site, vamos chegar lá também. Um abraço, Cezão, Deus abençoe, viu, galera? Nova Itapirema, dia 16, agora de dezembro, você fala, prepare-se. Mega palco, estrutura, som, painel de LED, artistas, brinquedos, touro mecânico, pipoca, algodão doce, ó, tudo na faixa. Bora lá, galera, dia 16, prepare-se. Eu queria saber, que responsabilidade, hein? É, responsabilidade, porque aqui a gente vai definir aquilo que é mais almejado, né? É o título de campeão. Então, acaba sendo uma responsabilidade muito grande para o juiz. É detalhe que tem que ser avaliado, então é algo muito rápido. São somente 8 segundos para você tomar uma decisão. Então, o juiz tem que estar bem concentrado e ter conhecimento de causa, senão atrapalha o resultado. E a gente está aqui, ansioso, esperando para saber quem vai sair com essa bolada essa noite em Muritinga do Sul. Apresentar o Cristiano Bombora, o a primeira nova de Bombora! Alô, Muritinga, pode incentivar ele! Vai parar, vai parar, vai parar, vai parar, vai parar, vai parar, parou! Rodeio do Brasil, vambora, segundo torno do Primavera, jogo, cara, jogo, cara, vambora! Animal, coração aberto pra você! Que disputa! Vambora, vambora, vambora! É o Dom Toledo, que montada, meu irmão! Vai parar no Muritinga do Sul! É pra parar, tem que aplaudir! Vambora, vambora, Natanael, Natanael, começa a disputa semifinal! Olha lá, animal, canário pra ele! Vambora, Jean, Jean, começa a disputa com os 8 segundos. Vai para a judiação. Esse é o circuito Rancho Primavera. Maximiliano de Oliveira começa a disputa dos 8 segundos. Olha lá, roda de cara para trás, quero ver. Animal Egito. Senta, começa a disputa dos 8 segundos. Judiação, gente. Vamos, prefeito. Simbora, simbora, vambora, e eu caio pra cima dele. 8 segundos é o limite pra você. Vambora, vambora, vambora. É o Lucas Correia, vem ele, galera. Animal canário, olha que montada, que montada. Pode pular. Vaguinho, animal. Vamos. Simbora, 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 é o branco, é o branco, é o branco de Muritinga! Olha que montada, Muritinga! Vai parar, vai parar, vai parar, vai parar, parou! Tira o som, Boni, tira o som! Escuta isso, branco! Escuta isso, branco! O branco parou! Tô arrepiado aqui, Rogério! Arrepiado! Com esse carinho do público! Começa, começa, diante dos 8 segundos, olha lá, Muritinga, olha que pulo! Eu vou pular, Gustavo, na opinião! Que judiação! Vamos embora, começa, Léo, tem que parar, Léo! Já joga o braço no estilo, meu irmão, é pra parar, pra parar!
Vaguinho Animal. O presidente Rogério Paes. Simbora, agora vem embora, vem embora ele. Fabrício, homem. Animal torpa ele, cia de rodeio de apê. Tô seguindo com o Murilo, vai parar. Vambora, Murilo, começa a disputa dos 8 segundos. Animal rouba pra ele, cia de rodeio de apê. Volta. Vaguinho Animal. Pra você que fica aí na arena e tem curiosidade pra saber como é no fundo do Brete, é só olhar pra essa galera na resenha aqui, ó. A rivalidade é só na arena. Aqui dentro, no fundo do Brete, é amizade, cumplicidade, um apoiando o outro e essa resenha gostosa que vocês estão vendo aqui. Vamos vivenciarmos a disputa final! 30 segundos, 30, 29, 28. Começou a primeira da disputa final, menino de rua, vai! O menino de rua, menino de rua! Agora Fabrício começou a disputa final pra ele agora! O menino da pecuária entrou na contramão dele, rodando, pegando por baixo, volta Fabrício! De jeito, Marqueiro Pátio! Jean Carvalho, um bateu pra fora, vai embora no polo sujo, entrou na mão dele rodando, é do Marcelo Castro. O volta, Jean, o volta, que jeito, tudo embora, Pátio. 30 segundos agora, Natanael Biribili bateu pra fora do papia sujo, entrou torto, Raimann, Under do Neto. Começou a disputa final pro Carlos André no Mocidade da Emia Bus. Bateu, subiu, levou, administrou, Remy volta, Remy volta. Primeira parada da disputa final, Rogério! Momento seu agora, Bran! Se fosse a final de a Copa do Mundo e se eu fosse o Tafara, eu falava, sai que é sua! Um bateu pra fora, vai branco! Levou na mão dele, levanta, dança no palácio, explode, Buritinga! Faz barulho, moleque, maçudo! Ali sentou na máquina, desceu a pra direita, começou. Snob Júnior do Marcelo pulou alto, entrou na mão dele, que moleque gaçudo. Volta Guernan, isso Guernan! Moleque louco, puta fora! Circuito Rancho Primavera, Luizinho Mirante. De Andradina, coração idiota, bateu pra fora, é do Neto do Cássio. Que coração ligeiro, o bateu pra lá, o menino pedalou. Coração idiota, abriu o trigo da cancela, bateu pra fora no chapa quente do Neto do Cássio. É o Lucas Soveia, entrou na contramão dele, chamou na roda, chega o salva-vidas, Rogério. Ele vem de Emilianópolis, é a última, começou no penhasco da disputa final do Marcelo, bateu, vai Eldo, ameaçou, entrou na mão dele, é só levar, administra, nosso estilo, moleque louco, é guerreiro, puta fora! Circuito Rancho Primavera. Que é isso, Rogério? Competência para o cowboy de Emilianópolis. Ele acaba de consagrar-se o campeão do rodeio de Murutinga do Sul para o ano de 2023. E anota 88,5 pontos, Luizinho. Cadê as palmas do Elton aí, galera? Grande campeão da noite, Murutinga do Sul. Elton, qual que é a sensação de levar pra casa essa fivela maravilhosa também em primeiro lugar, né? Fiquem com Deus. Se Deus quiser, é uma felicidade imensa, né? Que eu já venho duas semanas já consecutivas ganhando o segundo rodeio. Então, só alegria, né? Agradecer a Deus, primeiramente. Nosso prefeito municipal. Seguir em frente, né?
E a gente estava aqui torcendo por você, parabéns, tá? Com certeza ano que vem você vai estar aqui de volta, Murutinho. Se Deus permitir, estarei sim. Obrigada, parabéns. Obrigado. Até o ano que vem. Os cachorros veiados em cima do braço, pra você não cair. Sai do mato, veiado, que eu vou. Não tô nem aí. Chama os cachorros veiados em cima do braço, pra você não cair. Léo e Rafael, os meninos da pecuária, todo mundo pediu vocês aqui em Muritinga do Sul. Só que uma coisa que eu notei foi que vocês gostam de rodeio. Ficou todo mundo ali em cima do palco, prestando atenção. A galera louca ali, esperando pro show de vocês. É isso aí, a gente tava doido pra chegar até mais cedo, mas deu tempo da gente vir assistir a final, assistir o Branco aqui montar. Foi emocionante, acho que foi uma das montadas mais emocionantes aí. E ver a galera ovacionada, assim, né? Porque, pô, o cara representa a cidade, leva o nome da cidade, o Brasil inteiro. Eu conheço o Muritinga do Sul por causa do Branco. Não, e a gente ficou emocionado junto também, né? Bom, showzaço hoje, a galera tudo pedindo vocês aqui. Existe ainda aquele friozinho na barriga pra entrar no palco? É meio clichê isso aqui? Eu acho que vai mudando um pouco o sentimento, né? O friozinho na barriga é aquela coisa meio nervosismo, mas existe uma ansiedade, uma vontade realmente de fazer um show. Inclusive aqui em Muritinga, com a expectativa do jeito que tá, eu acho que pelo que passaram aqui falaram, é um recorde da história aqui de Muritinga. Realmente a gente está muito feliz com tudo isso. É muito legal a gente chegar numa cidade e sentir que as coisas são bem valorizadas, assim como o rodeio, né? Como o Léo falou. Foi uma montada muito bonita ali o que aconteceu. Então a energia já tá lá em cima e a gente tá preparado pra entrar ali e acabar com tudo. Os meninos da Pepá, uhul! Não para, uhul! Sou daqui aqui na exterior, mas usa chapéu de pá, não para, uhul! Sou daqui aqui na exterior, os meninos da Pepá. Tá construindo? Não, Vaguinho, vou reformar. Vai reformar? Então é aqui mesmo, rapaz, ó. Depósito Avenida Materiais para Construção há 33 anos. Fazendo da sua obra, fazendo do seu sonho, se tornar a grande realidade da sua vida. Em memória do seu divino, como sempre, eternamente iremos levar e honrar o nome do seu divino, onde tudo começou, o nosso patriarca. E quem que está levando esse legado com muito amor e competência? É o grande CEO, o grande presidente Silvio, o nosso Elon Musk do Brasil, ali de Buritama, Depósito Avenida Materiais para Construção. Uma loja com mais de 5 mil metros de construção, é isso mesmo. E tudo que você precisa, pisos, porcelanatos, lá você encontra tudo da parte hidráulica, chuveiro, porta, janela, tintas de todas as marcas, areia, pedra, cimento, cal, lá você encontra madeira, tudo, gente, pertence ao grupo, à empresa Depósito Avenida Materiais para Construção. Além, é claro, gente, de uma loja completa para atender os maiores engenheiros, construtoras, arquitetos, arquitetas, empresários, vocês que constroem condomínios, residências, escritórios, barracões. Lá você encontra também um arquiteto que vai junto com você desenvolver a planta da sua obra e, é claro, uma design de interiores. O que é design de interiores? Vai ajudar a você a decorar sua casa com os móveis certos para a sala, o quarto do bebê, o quarto do casal, a cozinha, é isso mesmo. E é claro que lá também você encontra o espaço Kids. Enquanto vocês estão no conforto ali, fazendo aquela compra, escolhendo o melhor para sua casa, para sua obra, com os melhores vendedores e as melhores vendedoras, tem um espaço Kids dentro da loja, 100% seguro. Pintura, brinquedos, brincadeiras. Então, gente, não tem para ninguém. E é claro, a sua entrega é 100% monitorada por um aplicativo do celular. Então, você vai saber a hora, o dia certinho, vai estar entregando aí na sua obra. E ali, gente, quem compra, volta. E não só volta, viu? Depósito Avenida Materiais para Construção. Indica para todo mundo. Liderando de Buritama, liderando toda a região de Araçatuba, Presidente Prudente e São José do Rio Preto. Lá você encontra de tudo, tudo mesmo. Compensa vocês levar a lista e fazer o comparativo de preço, a comparação. Vocês vão sair de lá assim, ó, super felizes. Depósito Avenida Materiais para Construção, tocando no meu e no seu coração. Olá, seja muito bem-vindo. Hoje a gente vai mostrar para vocês uma obra onde o cliente comprou todo o material no Depósito Avenida. Vem conferir. Música.
Gente, aqui o cliente ele optou por colocar um porcelanato polido no chão da casa. E na parede lá no fundo vocês vão ver que ele optou por um porcelanato polido, marmorizado, com os efeitos no dourado, onde deu todo um detalhe, né, um toque sofisticado na sua casa. Aqui o cliente optou, por ser uma casa, né, um rancho, ele optou por colocar um porcelanato amadeirado na parte dos quartos, para dar aquele efeito mais rústico. Você que tem o sonho de construir ou reformar a sua casa, vem para o Depósito Avenida, venha construir com a gente. Aqui embaixo vai estar aparecendo o número do nosso WhatsApp, venha fazer seu orçamento. Do alicerce ao acabamento, vem para o Depósito Avenida. Olá, meu nome é Paulo Tomé, eu sou o proprietário deste imóvel, né, do condomínio Marina Bonita. Quero dar meu depoimento, que eu utilizei um dos materiais aqui, Depósito Avenida, de Buritama, e estou realizando meu sonho também com eles, né, que me ajudaram muito aí. Atendimento implacável, preços ótimos, tudo que foi pedido veio, entregaram a contento. Eu só tenho a elogiar e agradecer o Depósito Avenida, os vendedores, né? Então eu recomendo o Depósito Avenida, qualquer um que quiser for construir seu imóvel, que utilize o Depósito Avenida ali de Buritama. Ei, gente, é o momento mais delicioso do nosso programa, o momento de nós falarmos da Carui. Carui, lame de arroz sem glúten, esse lame de arroz maravilhoso, dá vontade de pegar. Ah, que delícia, que fome, gente. E você, mamãe e papai, quem é que não quer cuidar bem da saúde do seu filho, da qualidade de vida? É claro, todos nós queremos, principalmente alimentos sem glúten, que hoje, gente, toda nutricionista, receita por todos os cantos do Brasil e do mundo. Alimento sem glúten, você fala assim, nananina, não. Tem que ser alimento sem glúten. Com glúten, ó, de jeito nenhum. Glúten, japonês fala assim, janaya. Então, gente, tá aqui Carui lame de arroz sem glúten para você, mamãe, papai, o vovô, a vovó, para aquela refeição maravilhosa. Quem é que a gente não gosta, gente? Esse alimento maravilhoso, encher a nossa barriguinha, é bom demais. A hora que você já tá, joga na panela, água fervente, já sobe aquele cheiro do sabor da Carui lame de arroz sem glúten. Então você que vai alimentar seu filho e sua filha, procure na gôndola do melhor supermercado e da sua preferência. Vocês universitários, chega correndo do trabalho, tem que fazer alimentação rápida, Carui lame de arroz sem glúten. O vovô, vovó, aquela refeição da noite, aquela ceia da noite, aquele alimento leve, Carui lame de arroz sem glúten, à venda nos próximos mercados. Não tem glúten, zero glúten, não tem aquele sódio, não tem pré-fritura. Gente, é o único do Brasil. Procurem por essa marca. Carui lame de arroz sem glúten. Mais um super produto de quem, Vaguinho? Da Ponzanga Alimento. Alimentos, em nome dos nossos presidentes, o grande Carlos, a grande presidenta Vanessa Garcia, que recentemente acabaram de chegar da China. Trazendo o que, Vaguinho? Na bagagem? Muitas novidades. Prepare-se. É a Ponzão Alimentos sendo sempre na frente. O nome é Carui lame de arroz sem glúten. Pra mim e pra você. Programa Vaguinho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos. Pensou em coxos, pensou em Rondon Coxos. Soluções em concreto pré-moldado. Os melhores coxos são fabricados pela Rondon Coxos. Acesse o site rondoncoxos.com.br. Ligue ou faça seu orçamento pelo WhatsApp. Rodovia Marechal Rondon, quilômetro 517, em Birigui. Rondon Coxos. A força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. I woke up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that
Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Programa Vaguinho Animal, oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos. Ó, pega aqui um coração, faz um coração agora, um coração de novo. Esse coração vai o quê? Essa marca, Sumedal Fivelas, mais do que uma fivela, é uma joia. Uma joia para toda uma vida. Eu mesmo, Vaguinho Animal, sou cliente desde ano 2000. Primeira fivela, Deus é fiel. Vaguinho Animal, com a minha logomarca, foi eu que fiz. Vaguinho Animal, em grande nome da Presidenta Doris, nosso vice-presidente Rogério, de Pirapozinho, São Paulo, para o Brasil, para a América do Sul e para a Europa. É a melhor marca de fivelas, chaveiros personalizados, fivelas personalizadas, troféus. O grande locutor técnico, ele é o Mercambro, mais famoso, usa sua fivela Sumedal. Nosso amigo Rogério Pátio, do Circuito Rancho Primavera, em nome dos Trovões Azuis, é só fivela Sumedal. Fernando Sorocaba, Rio Negro Solimões, tantos artistas. Fivela oficial da BQM, gente. Vai ver e vai ser também a sua fivela oficial. Faz a inicial da sua namorada, do esposo, da sua filha, as meninas da prova dos três tambores, a galera e das provas funcionais, todo mundo só a fivela, seus cintos com a fivela Sumedal. Por quê, Vaguinho? É mais do que uma fivela, é uma joia! Agora você vai conhecer um evento 100% cultural, que leva alegria, emoção e diversão, respeitando as tradições do interior paulista. Festival Eu Amo Minha Cidade. Uma mega estrutura com palco, som, luzes, painel de LED, brinquedos infláveis, touro mecânico, pipoca, algodão doce e muita música com artistas regionais. Mas canela lisa que nem parque das moças de hoje eu não facilito. Para nós é um prazer imenso estar aqui junto com você e com toda a sua equipe. Todo lugar que nós vamos, chegou na sofrência, fi, a galera canta em peso. Quando tiver evento com o Vaguinho, pode sair que vai ser fera, viu? Mais de 6 horas de evento, para todos os públicos e todas as idades. Entrevistas e os melhores momentos com a apresentação e cobertura do programa Vaguinho Animal, que este ano completou 18 anos de SBT. A TV mais feliz do Brasil. Você é tão conhecido, Vaguinho, você apresenta tão bem o teu programa e faz essas apresentações nos municípios tão bem feitas, que o resultado está aí, Vaguinho. O evento, Wagner, nota mil. Não sou eu que estou falando, é a população e a criançada e o show que está sendo apresentado que a população está gostando. É um evento muito bem organizado e que os municípios que ainda não tiveram a oportunidade de levar esse evento para o seu município. Eu amo minha cidade, realmente estão perdendo. Leve para a sua cidade um evento socialmente responsável. Leve o festival Eu Amo Minha Cidade. Um evento com assinatura Vaguinho Animal. Tchau, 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 amor. Vou-me embora, mas sábado que vem estou aqui no SBT Interior. Eita lasqueira, Deus abençoe vocês, muito obrigado pelo carinho. Quem for beber, não dirija. Drogas, amizades falsas, tome muito cuidado, viu? Pedofilia, coisas que você sabe que não agrada a Deus, vocês vão... Deu Ultraman, viu? Atenção, jovens, a sua felicidade está no Senhor Jesus, viu? Não está na bebida, não está nas drogas, muito pelo contrário. Tomara que ainda você acorde a tempo, tá? E você, pai, dê valor na sua esposa, mamãe, dê valor no seu esposo, filhos, dê valor no papai, na mamãe, pai, mamãe, dê valor nos seus filhos, dê valor no vovô, na vovó que está aí, o biso, a bisa. Se tiver, abraça ele, porque depois só vai ficar a saudade. Igual aqui, vai ficar só a saudade, porque sabe que vem, já vou estar juntinho com vocês para matar a saudade de novo. Então, ó... Beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado pelo carinho da audiência. Que o Senhor Jesus continue entrando na sua casa, na sua vida, na sua família e fazendo morada. Glórias a Deus. Até sábado que vem, você fala. Prepare-se, porque aqui o sistema é... Crianças do meu Brasil. Bye, bye.
Programa Vaguinho Animal. Oferecimento Tecol, construindo seu sonho. Rondon Coxos, artefatos de cimento. E Depósito Avenida, construindo sonhos.